Bom dia, minha gente. Essa cara de sono, esse olho inchado, que condena a hora que a gente acordou hoje. Hoje a gente levantou 5 da manhã, a gente foi dormir ontem, era tipo mais de 1 hora da manhã, conversando, papiando no quarto. E aí acordamos às 5 hoje, o cabelo não tá dos melhores, mas tudo bem. A gente tá saindo agora aqui do hotel, desse hotel maravilhoso que ficamos. E a gente tá indo pra Machu Picchu. Hoje é nosso último dia aqui, né? Amanhã a gente já volta pra casa. Então, nosso último passeio... Nossa, deixa eu tentar dar um jeito nesse cabelo. Nosso último passeio é Machu Picchu, que é o passeio mais importante, né? Então, a gente já tá tudo aqui prontinho de roupa de ginástica, tênis. Pra lá é sem muito glamour, assim. É colocar uma roupa confortável mesmo, porque o rolê é doido. A gente vai pegar um trem agora. Pra Machu Picchu existem duas formas de chegar lá, né? Pode chegar por trem ou você pode fazer a caminhada e ir subindo. Só que como a gente tá com um time grande, nem todo mundo conseguiria subir, né? Não tem acessibilidade pra isso, então a gente vai de trem. Vou mostrar pra vocês o trem, que é bem bonito. E é isso, meu povo. Vou mostrar agora os dois últimos dias nossos por aqui. E a gente chegamos aqui onde a gente vai pegar o trem. E olha que bonitinho que é aqui. Ó. Ah, igual o meu. Pra ver? Chocolate de sal. Não comprei. Quero muito comprar meu chocolate com sal daqui. A gente visitou as salineiras, né? Vocês viram? E aí eles vendem um chocolate aqui com sal. Mas ainda vou comprar. Enfim, a gente acabou de chegar aqui, no lugar onde a gente vai pegar o trem. E parece que antes a gente vai parar pra comer em águas calientes. Eu tô achando estranho a gente parar pra comer antes. Ai, eu já não tô achando que eu tô com fome. Mas almoçar, amiga. Ô, gente, eu quero que vocês já comentem aí, porque a Bianca tem que comer, tem que mastigar a folha de coca. E chegar lá assim. Por favor, se não tiver esse vídeo dela mastigando a folha de coca, vocês cobrem. Cobrem ela, que ela tem que mastigar. A gente vai mastigar, a gente vai mastigar. Lá é muito alto, né, galerinha? Então o povo passa mal. A gente vai chegar assim. Muito legal. É muito incrível. A Machu Picchu sempre quis conhecer. Meu sonho de vida. A gente vai entrar aqui agora, né? Acho que precisa botar a máscara agora e pegar o ingresso do trem. Quando a gente entrar, eu mostro pra vocês. Ai, que lindo, gente. Sério. Parece cena de um filme. Muito lindo. Ai, gente, olha que lindo que é aqui dentro. Meu Deus, que chiqueza, amiga. Eu já andei num trem, que não era assim, não, na Noruega. O meu é 33. Chegamos na nossa mesinha. Quem será que vai dividir com a gente? Ah, não, o meu é de cá. Cadê o meu, amiga? O meu é 32. O meu é 33. Ah, o meu é aqui. Todo mundo tentando filmar. Bom dia, buenos dias. Ó, a gente chegou aqui na parte da frente do vagão, onde acontece esse show. Que lindo. É tudo de vidro e tem aquela parte ali de trás para tirar foto. Descemos do trem, foram mais ou menos 2 horas de trem e agora a gente chegou aqui em Águas Calientes e aqui a gente pega um ônibus pra Machu Picchu. A gente tá tentando descobrir quanto tempo vai dar. Ó, como é que é uma cidade, amiga. Águas Calientes? Ninguém sabe. Eu acredito que são mais 2 horas, se eu não me engano, de ônibus. E estou morrendo de fome. Está com muita fome. Ai, vou comprar alguma coisinha aqui pra comer. Pronto, minha gente, devidamente lanchada. Comprei uma Coca-Cola. Comprei uma Pringles. Comi um pouquinho. Porque lá em Machu Picchu não tem nada. Ai, não tem nada, nada, nada pra comer. A gente acordou 5 horas, tomou café 5:30. Tava todo mundo com fome. Agora tá todo mundo aqui no ônibus. E são 25 minutos de subida. Eu falei 2 horas, né? Fazer uma bela viajada. São 25. Só? 25 minutos de subida. E o nosso guia falou que tá muito quente lá, então eu tirei até o casaco. Falou que não precisava levar casaco, tô indo assim mesmo. E quando chegar lá eu vou pegar uns ponchos emprestados pra tirar foto e não parecer que eu tô com o mesmo look do trem. E é assim que a gente vai viver nossa viagem. Aqui é onde o ônibus deixa a gente, aqui em cima. Sério, a gente tá muito
alto, gente. Vocês não têm noção. Tipo assim, subiu muito. Daí aqui tem restaurante, tem lanchonete, tá vendo? A galera toda aqui. A gente tá esperando reunir todo mundo pra gente começar a caminhada. Gente, B1 e B2 aqui, ó. B1 e B2 chegaram aqui. Quem é quem? A gente vai começar a caminhada agora, são 2 horas de caminhada, mas a gente já parou num lugar aqui sensacional. E aqui, em Machu Picchu, a gente tem que tomar muito cuidado, porque é um lugar sagrado. Então, não pode ficar batendo palma, gritando, assoviando, fazendo graça. Tem que respeitar a cultura deles, porque é um lugar sagrado. Então, tá todo mundo, gente, não pode gritar, gente, fala baixinho. Porque a nossa turma é um pouco extravagante, é um pouco gritadeira. Olha pra isso, gente. Olha isso! Meu Deus do céu. Deus é maravilhoso mesmo. Deus é maravilhoso. Obrigada, Deus. E a gente tava lá, ó. Lá. Lá. Precisos como para poder diferenciar. Olha aqui, gente. Nosso guia tava explicando que aquela construção ali funcionava como um armazém para eles. Pra armazenar comida. E o teto é permeável. Frio. Impermeável, né? Impermeável. As janelas... que eles fizeram pra correr ar lá dentro e conseguir conservar mais a comida. E, gente, vocês imaginam isso aqui? Que os incas moravam aqui em cima e eles tinham que descer todos os dias. Olha ali, olha ali. Lá embaixo. E aí sobe. E agora a gente vai começar a subir de novo. E são 300 degraus subindo. Vai, Cordeiro de Jesus. Chegamos, gente. Sério. Olha pra isso. Que coisa mais linda. Agora a gente tá descendo pra tirar a foto mais próxima da cidade. Eu não sei se a gente vai poder entrar na cidade, se o nosso... passeio, tá incluso, mas as pessoas estão lá dentro, ó, você pode entrar, passear lá dentro, é que eu não sei se o nosso tá incluso ou não, mas só daqui de cima a vista já é maravilhosa, e pensar que essa cidade existia há milênios atrás, gente, existe uma população que vivia ali, é assim, é muito surreal, e tá intacta, assim, preservada, né? Olha aqui, gente, esse aqui é o rosto de um inca, que a gente consegue ver na montanha. Aqui, ó, é o queixo, a boca, o nariz e ali é o rosto dele. Justamente no misticismo andino, é aqui onde eles andavam, tem esta natureza virgem. Por essa razão também, as pessoas que vinham aqui, vinham em peregrinação, muito respeitosos da natureza, porque eles conheciam, sabiam. Que la naturaleza es fuente de vida, fuente de energía y fuente de conocimiento. Agora a gente vai entrar na cidade de Machu Picchu. Eu falei pra vocês que eu não sabia se a gente ia entrar ou não, mas a gente vai entrar. E nosso guia tava explicando que as construções aqui são feitas sempre com um grau assim, ó. Para serem resistentes a terremoto, porque aqui é uma região que tem bastante terremoto. Então eu vou mostrar para vocês lá dentro que as construções são tortas propositalmente para resistirem a esses abalos sísmicos. Ele tava contando pra gente também que só as pessoas que fossem puras de coração que poderiam entrar, que poderiam chegar aqui perto. Então por isso que aqui é um lugar que eles consideram que renova energia, que você vem para se purificar, etc. Todas estas moradas que você observa son graneros, son colcas, que a la vez también las moradas de la gente que trabajaba la tierra. Ellos estaban muy cerca de los lugares de producción. Ellos trataban de ganar el tiempo natural, el día y la noche, solo para descansar, para dormir. Ese es el tiempo. Por eso que el día tiene 12 o 14 horas, nada más. Y eso es lo que ellos tenían que aprovechar a lo máximo. Gente, paramos pra almoçar depois lá de Machu Picchu e eu passei numas lojinhas e fiz umas outras comprinhas de algumas coisas que estavam faltando. Agora a gente vai voltar pro trem. São 3 horas de viagem no trem. Então, buenas tardes. Então quando eu entrar no trem eu tento mostrar pra vocês o que eu comprei hoje. E quando eu chegar no hotel,
Eu tento mostrar aqui o que eu comprei no total da viagem. Deixa eu tentar mostrar pra vocês o que eu comprei. Não sei se vai dar pra ouvir. Comprei um cachecol pra Neide. Olha aí. Eu comprei uma estatuazinha de Machu Picchu, que é uma coisa que a gente leva em toda a viagem. A gente faz coleção lá em casa, bem cafona, né? Ó, uma estatuazinha de Machu Picchu. Aí, gente, eu comprei pisco, mas não vai dar pra ver. É a bebida daqui, pisco, com essa embalagem bonitinha e dois copinhos. Foi isso, gente. Essas foram as compras de hoje. Eu ainda tô com dinheiro, precisava gastar. E aí, quando eu chegar no hotel, eu tento mostrar pra vocês, quando eu estiver arrumando a mala, o que, que eu comprei nos outros dias, que eu acho que eu não mostrei aqui ainda, né? Mas eu comprei uns caminhos de mesa pra minha mãe, minha avó e minha sogra. Comprei pilão de cozinha, de tempero. Comprei umas estatuazinhas de lhama, uns copinhos de shot, essas coisas assim. Ensina a ter santidade, quero amar somente a ti. Coisa no nariz no fundo. Ontem, eu acho que eu terminei de gravar pra vocês um trem, né? Gente, foram 4 horas de trem. A gente chegou moído aqui de volta em Cusco. Muito cansado mesmo. A gente comeu uma coisinha rapidinho. Eu lavei o cabelo, que eu queria voltar com o cabelo limpinho. Sequei e apaguei. Deitei na cama e dormi, gente. Tá todo mundo muito cansado mesmo. Passei ontem, foi pauleira. Hoje a gente tá indo embora. Então eu só queria finalizar esse vlog por aqui, porque senão eu esqueço de finalizar. Espero muito que vocês tenham gostado de assistir esses vídeos, esses dias com a gente aqui no Peru. A gente vai chegar 9h40 no Brasil. E se vocês quiserem algum outro vídeo relacionado ao Peru, as comprinhas, enfim, comenta aqui embaixo pra mim. Beijo e até o próximo. Tchau!